As escolas de Criciúma estão recebendo melhorias nesse período de férias. São reformas estruturais para proporcionar mais conforto aos estudantes no retorno das atividades agora em fevereiro. Ferramentas e trabalhadores por todos os lados. Obras a todo vapor. Essa escola do bairro Cidade Mineira Velha está recebendo a troca do telhado, mas os investimentos estão espalhados por todo o município. Criciúma possui 62 escolas administradas pelo município. 10 delas estão recebendo obras como essa. Para mais de 22 mil alunos, o ano letivo começa no dia 15 de fevereiro. E a expectativa é que tudo esteja pronto até lá. A perspectiva é, a gente sabe que é um tempo curto, né? Um tempo aí de aproximadamente um mês. E choveu muito esse mês, então a gente está fazendo tanto a parte da Secretaria de Educação como os empreiteiros, né? Para realizar com muita excelência, para que a gente inicie o ano letivo de 2024. As obras iniciaram em dezembro, assim que as aulas acabaram. Apesar do tempo curto, tudo está dentro do planejado e não há riscos de atrasos nas obras. A gente tem um planejamento, né? Na verdade, o nosso ano letivo, ele não começa em 2024, ele começa lá em 2023, né? Em meados de julho. A gente já começa a organizar e planejar todas as ações, tanto administrativas quanto pedagógicas, né? Sempre com muito compromisso, com muita responsabilidade do governo para estar, na verdade, dando um serviço de qualidade para o cidadão, para as crianças, para os professores e para toda a comunidade escolar. Além das obras, o município já encaminhou outros detalhes. Benefícios importantes garantidos para os alunos da rede municipal de ensino. O uniforme já licitado, completo, com jaquetinha, camiseta, bermuda, abrigo, tênis, meia, tudo certinho. Em breve os fornecedores já começam a entregar. Os professores, o quadro está praticamente 100% montado. Os professores vão passar por uma qualificação especial no dia 7 de fevereiro. Já os estagiários estão garantidos. Nesse ano, serão 750 disponíveis. Com todos os detalhes definidos, basta aguardar a chegada oficial do ano letivo, onde o cenário será bem diferente e as escolas vão ganhar vida. Então nós estamos assim com uma expectativa de um ano bem tranquilo e seguro.